da liberdade. Amor, raça, luta e paixão. Coisas que o tempo transforma em história e em tradição. Com Borges e Fino da Bola visitam uma das sedes mais respeitadas da história do futebol varziano de São Paulo. São 40 anos. A partir de agora, no Papo de Várzea pela TV Esportes, você vai conhecer a história do Negritude. Uma linda história de amor e respeito construída pelos braços de guerreiros. Agora, no Papo de Várzea pela TV Esportes. Olá, amigo da TV Esportes, estamos em um templo sagrado do futebol varziano. Cada lugar que nós chegamos para gravar o Papo de Várzea é uma energia diferente. Eu vou te dizer que aqui eu me senti pressionado por tanta história, por tanta tradição. Estamos falando do Negritude. Cobre 1, Zona Leste de São Paulo, um dos times que eu tinha o desejo de gravar, de fazer o Papo de Várzea. É um prazer enorme estar aqui com esses caras. Uma Copa tradicionalíssima, um time tradicionalíssimo. E é com grande honra e prazer que eu vou passar a palavra agora para o meu amigo Fino da Bola, que para você também é diferente estar aqui, né, Fino? Sensacional, Ron. Satisfação novamente, imensa estar com você. Equipe TV Esportes, para me falar assim, um pouco assim, só, um detalhe sobre o que eu conheço do Negritude, o pouco que eu conheci. A gente tem conversado, eu e o Zé, né, ultimamente. O Zé Roberto, ele transmite assim, a imagem de toda a diretoria de um time, que é a educação total. São pessoas assim que são reservadas, são varzianos mesmo das antigas. Isso para mim, meu, isso aí eu sempre vou tirar o chapéu para a família Negritude. Estão de parabéns. Vamos apresentar, rapaziada, então? De lá para cá, Fino, vai você aí. Cada um falando o seu nome, sua função, só apresentando, que daqui a pouco a gente vai. Boa tarde a todos. HP. Parte da diretoria. Não entendi o nome do senhor? HP, diretor. O senhor? Eu sou o Peu. Peu? Eu cuido da parte do esporte, né? Certo. Juntamente com o Zé. Tá. Eu sou o Luiz Carlos, também diretor. Tomo mais conta da parte do 50 e do 60, que agora nós estamos no 60, o pessoal mais antigo, né? Nossa. Fizemos a categoria 60 agora. Também estamos com a categoria 60. Tá certo. Agora daqui pra lá. Eu sou o Marrom, sou um dos fundadores. Nós estamos agora com o pessoal do 60, né? 60 e 50 é onde a gente tá tomando conta. E o resto é com os meninos aí, ó. Sou o Japa, diretor do Quarentão, juntamente com o Márcio. Valdir Sena, sou jornalista e vejo a parte de comunicação do Negritude. Olha aí, Fino da Bola, temos jornalista na diretoria, comunicação, time realmente... Nós vamos falar com os dois microfones assim? Sem segurar no símbolo, por favor. Porque você me entregou assim, segura aí. Segura aí. Sabia que a gente ia pegar uma hora. Fino da Bola, vamos iniciar do começo, como diria o poeta contemporâneo. Quem pode falar do início de toda essa história aí? Quem que tá apto a falar? Marrom, você que é um dos fundadores, como é que começou essa história Negritude? Por que o nome Negritude? Por que o símbolo? Por que as cores? Faz um resumão de como é que foi esse início aí para nós. Bom, Negritude não é 80 do 80, é bem antes ainda. Porque nós jogávamos no campo, que hoje é o pessoal do Grêmio, então nós treinávamos lá, ou seja, toda a Coab, que os primeiros moradores jogavam lá. E nós éramos dos apartamentos, aí a gente juntou, que era uma negrada que a gente se juntava muito na 24 de maio, que é a época do Black, e jogava junto. Só que lá tem o pessoal das casas, que eles jogavam lá, e era muita gente. Aí o que nós fizemos? Começamos a sair, aí montamos um salão. Nessa que nós montamos o futebol de salão, éramos 10, 15, mas aí cresceu, foi para 18, 20, nós temos que montar um campo. Montamos futebol de campo, aí foi quando nós registramos, 80. O nome Negritude foi de várias pesquisas que nós fizemos, que era raça negra, lindo negro, era um monte de nomes. Aí nós falamos, não, vamos pôr Negritude, porque nós somos uma Negritude que para lutar sobre isso, que a gente até tinha uns lugares onde a gente ia para lutar contra o racismo. Aí montamos, fomos
primeiro campeonato, acho que nosso foi na CMTC, nós ganhamos, aí cresceu. Aí da forma que cresceu, foi... Aí depois foi Desafio ao Galo, foi várias outras, todas as várzeas nós pertencemos já muito, muitos, muitos, muitos anos. Aí montamos o esporte, montamos o veterano, montamos o sessentão, aí pôs a molecada do... Aí começou o dente de leite, aí veio só a raiz toda. E tá até hoje, graças a Deus. Entre todas essas causas, né, do início, da origem do time... Black, o Soul, Break, 24 de maio. Até hoje o time mantém essa tradição de estar aí relacionado com todas essas ações assim? É, alguns, são poucos, né? Porque muitos vai terminando, vai, ou seja, vai saindo fora, porque a várzea mesmo realmente está extinta. É, mudou muito. Tá, então quer dizer, o negócio hoje todo mundo pega uma quadra coberta, põe um sintético e acabou. A várzea mesmo, raiz, são poucos. Então, quer dizer, tem muitos, mas aí tem, no caso, Lagoa, Black Power, que foi um dos que nós chegamos e falamos, não, os caras já tinham um nome, nós falamos, vamos brigar com eles. Certo. E hoje... O Aristocrata, se eu não me engano, também foi um time que teve muito fundamento, né? Aquele pessoal, Zona Norte, tinha muita várzea, muito campo, e foi só que foi extinguindo, e montando apartamento, que é o que eles fazem hoje. Então, para concluir assim, no início das perguntas do Ron, e o escudo? E o Nelson Mandela, que vocês associaram às imagens do time, né? Até mesmo, eu acho muito legal, os elefantes africanos. Muito, então, muito louco. Essa situação aí da negritude veio não foi desde o começo. Isso Sim. veio há pouco, porque a nossa luta primeiro era os blacks, né? Que era a negrada. Porque todos os nossos, era tudo cabelo black. Então, que significa o escudo. E aí, que foi o escudo. Então, aí depois que nós pegamos, começamos aí a pesquisar a raiz, né, Zinho? Pô, é um dos lutadores, Mandela, e nós falamos, não, temos que pegar a raiz da África. Aí começamos a pegar e hoje estamos aí, legal, estudando isso. É muito interessante, e também as cores, né? As cores é no automático, preto e branco, justamente para mostrar que não há diferença alguma, e essa luta contra o racismo e toda essa história. Aqui, como eu falei no começo, é um lugar que eu me sinto lisonjeado de estar, por toda a história, por tudo isso que a gente... Eu ouvia muito falar do negritude, muito Copa Negritude, ou Negritude, Copa Negritude... E a gente não conseguia entender o que era quando antes de a gente conseguir começar realmente a acompanhar, né, o futebol vaziano, acompanhar... O que, que é isso? Já tem presente? Olha só! O que, que é isso? Tem um quadro no final do programa que é a multa... Já chegou agora, rapaz? O que, que é isso, Vindo da Bola? Rapaz! Isso aqui é... Nossa Senhora! Que é isso, irmão? Essa é a minha. Olha essa camisa, irmão. Bom, que isso. Já é da família. Aqui, já é da família, hein? Presidente, posso fazer a live com ela ou não? Pode? Olha essa aí, irmão. Você tá maluco. Olha isso, irmão. Olha isso. Essa daqui tem uns detalhes africanos, tribais, assim, né? Mas é maravilhoso. De novo, vou colocar. Vamos Antes de você concluir, você tá falando sem microfone. Tô falando sem microfone, né? Eu e o Fino, né? Duas antas. Tá pegando a minha mania. Errado. Só pra ter O nome negritude, na várzea e em outras causas, é muito forte. O outro nome negritude, que a gente sabe e conhece muito bem, Negritude Júnior, que é o grupo de samba lá de Carapicuíba. Vocês têm alguma relação? Eles conhecem vocês? Eles conhecem. Inclusive, nós fomos jogar no campo deles lá, e eles não tinham nem nome ainda, o grupo não tinha nome ainda. Aí nós fomos jogar e eles chegaram quando viram, porque cada camisa nossa tinha um significado de negro. Ou era negro lindo, raça negra, vários, todas as camisas tinham algum significado. E era negritude o nosso time mesmo, o nome. Eles ficaram naquela e falaram, pô, que legal, que pá. Inclusive eles pegaram, registraram aqui. Nós tivemos até umas desavenças com ele por causa desse registro, que eles achavam que, não, porque a gente está tirando o nome, não tinha nada a ver com o samba deles. O samba deles era o samba, mas nós somos bem antes deles. Sim. E eles montaram depois, aí cresceram. Mas houve alguma objeção em relação a usar o nome Negritude, depois do registro deles? Houve uma guerrazinha. Claro. Na época houve, sim. O problema foi o seguinte. O
nós tivemos o problema, eles entraram com um processo contra a gente por causa do nome Negritude. Tivemos, junto com a Cristina, que é uma das nossas diretoras, tivemos que correr atrás, fomos até a Biblioteca Mário de Andrade, levantar a história do Negritude, porque o Negritude, por causa da Desafio Galo, ele tem, tá tudo registrado no Diário Popular, antigo Diário Popular. E lá levantamos e mostramos que nós éramos mais velhos e eles tiraram o nome deles do nosso nome, mas eles queriam que acabasse com que a gente tirasse o nome Negritude, tá? Porque eu não achei, que nem o Marrom falou, nós no futebol, eles eram samba e a gente não estava incomodando nada. De repente, inclusive, tentamos até entrar em contato na época com o Netinho, quando ele montou aqui o Negritude Fashion, aqui foi a Cristina e eu conversar com o Netinho, mas de repente, de uma hora para outra virou, e eles tentaram de todo jeito tirar o nosso nome, né? Que não tem nada a ver com o futebol, tanto que a gente nem se incomodou com isso. Mesmo porque eles chegaram bem depois, né? Sim, ele chegou bem depois. Mas eu acho que foi o problema foi aquela vez lá que a gente foi lá no canto do rio lá e demos um sacode no canto do rio de 3-0 e eles ficaram. Lá no Itaim, no velho campo lá. Deixa eu só concluir minha live aqui. Pessoal, você que curtiu um pouco, é só um petisco, tá? Aperitivo. Só um aperitivo da Negritude, vai ao ar na íntegra, na sexta-feira. Então você vai curtir lá pela TV Esportes, a TV que mais cresce, São Paulo, Papo de Vargas, ok? Abraço, tchau. Bom, vamos falar um pouco do começo. Começo da história do time com a bola rolando. Como é que foram, assim, primeiros campeonatos? A gente sabe que no começo dos anos 80 remetia-se simplesmente ao Desafio ao Galo, Copa Arizona, certo? Algumas poucas Copas, e eram mais festivais. Como que foi o início do andamento do futebol, do Negritude, e se o Negritude também fazia aquelas velhas viagens dos anos 80 para outras cidades, tudo isso? Eu sou mais novo, sou antes dos anos 80. Sobre excursões, isso. Todo começo. Eu não sei como dizer sobre o Negritude. Quando começou, né, a reunião entre a rapaziada, começou a disputar jogos fora, sair, né, e marcando o seu nome na várzea. E tá até hoje, graças a Deus, temos respeito de toda a várzea, assim como respeitamos, né? Procurando dar sequência a isso. Nós aqui já estamos, né, tentando passar esse legado para essas gerações que estão vindo agora, que é o caso do Peu aqui, né, que é mais novo. A nossa função é essa, deixar um legado para essa rapaziada. Você vê que a sede, nós estamos se esforçando aí, né, para manter, e é tudo para eles. Citou ali de que existem registros, Desafio ao Galo, Negritude jogou no CMTC Clube. Então lembra um pouquinho aí desses primeiros jogos. Nesse tempo eu não fiz parte, né? Eu vim um pouquinho mais tarde. Quem pode te passar tudo isso é o Marrom, que fez parte dessa geração. A época do Desafio ao Galo, nós fomos porque realmente nós queríamos de qualquer forma. Aí apresentaram nós lá, fomos, enchíamos 3-4 ônibus aqui na época. E aí, quando nós vimos que nós ganhamos, a primeira partida que nós ganhamos, nós falamos, pô, a gente pode chegar longe. O que nós fizemos? Montamos aquela equipe mesmo para chegar e ganhar. Só que as outras equipes já estavam os caras bancando. E nós não tínhamos condições. Então, quer dizer, nós, para encher os ônibus aqui, a gente estava, pô, tinha que pagar os ônibus, tinha que pagar, teve direito de imagem, teve muita. Então, quer dizer, a gente ficava catando mesmo da vizinhança, dos comércios, para que a gente chegasse lá. Só que quando nós ganhamos 3 partidas seguidas, aí os caras falaram, pô, os caras têm história. Aí começa. Só que depois, quando nós perdemos,
Aí que os caras falaram, ó, quem ganhou mais de 3, já pode ficar, vai ficar pro Super Galo. Aí nós falamos, então nós estamos na elite do, do futebol. Isso foi em que ano? Isso foi em 86, 80, 85, 86, foi 86. O ano que eu nasci, olha isso. Do México. Perdi, não estava lá. E aí depois, e aí, aí você já estava 86, 6 anos de existência, querendo ou não, era um time novo ainda naquela época, mas aí já começaram a entender que já estavam sendo vistos como grandes e começaram a entender a grandeza desse projeto? Nós crescemos dessa forma e começamos a ver que os nossos jogadores, o pessoal vinha de fora buscar. Aí eles começaram a buscar, ó, joga pra nós. Aí os caras começaram a ganhar. Aí, quer dizer, teve alguns que viraram profissional, teve outros que saiu, foi... Teve um monte de cria nossa aqui que saiu, jogadores bons. Só que eles, hoje na imagem, eles não falam, não, eu saí daquela raiz ali. Porque eles... Zona Leste, né? Eles querem pra lá. Eles querem só centro e os bairros nobres. Então cresceu muito. E conforme foi crescendo, o que que acontece? Foi chegando muito. Aí, quer dizer... Os pais traziam as crianças para cá. Aí nós montamos a escolinha e começamos a falar, não, vamos crescer dessa forma. Mas mesmo assim, os nossos jogadores começaram a sair fora. Os melhores, teve muitos que saíram, que foi montar escola de futebol. Teve outros que nem o próprio filho do Zé Roberto, tá fora, tá na Tailândia. O moleque é excepcional, que é tudo cria daqui. Então tem muita cria daqui. O próprio que a gente... O pessoal não gosta nem de falar, o Ronaldo, que é o goleiro, jogou com nós. Tem vários, vários. Por que, que o pessoal não gosta de falar? Porque eles não querem falar que é Zona Leste, que é fundo, que aqui é Coab. Entendeu? Eles querem só que é a elite, porque hoje eles estão tudo de navio, né? Aí eu falo, pô, tá... É o Ronaldo Giovanelli. Isso. Mas ele mesmo, ele fala que ele jogou no Negritude ou ele não... Ele não adianta nem falar que a gente tem foto, né? Sim. Então, quer dizer, ele jogou. Certo. Só que ele vinha aqui pra jogar, ele queria jogar de centroavante, né? Aí nós, não. Mal. Centroavante não, filho. Você não sabe matar uma bola, pô. Então não dá. Só sobrou que não pode botar isso, então deixa quieto. Vai ter isso. É, Giovanelli, olha aí. É, passa o pessoal falar um pouco ali também. Bom... Eu digo assim, eu sempre digo Negritude, e Negritude é um quilombo, entendeu? É um quilombo porque não é só negros, nós temos brancos, japonês, amarelo, vermelho e tal. Então, ele é a união da raça. Uma bandeira contra o racismo. Porque o racismo, só para deixar bem claro, não é só contra negros, não, o racismo não. É algo contra qualquer tipo de raça. E por isso que a gente, eu considero Negritude, a gente considera Negritude como quilombo, porque o quilombo você tem várias raças. E também sobre a Copa Negritude, já dessa evolução toda que o Marrom falou, até chegar na Copa Negritude, a Copa Negritude é a maior delas. São Paulo. Por quê? Abrange sete categorias, mais ou menos. Então não tem nenhuma Copa que abrange no futebol amador, que abrange todas essas categorias. E olha que nós vamos fazer agora a 21ª. E foram anos que a gente teve para a gente poder construir isso de uma organização que vem desde a fundação do Negritude até nós chegamos hoje aqui, que vamos comemorar os 40 anos. São 21, olha o que esse cara tá falando, são 21 anos de Copa ininterruptos, correto? 21 anos ininterruptos de Copa, com 7 categorias? 7 categorias. Então, para você que não conhece ou não conhecia a Copa Negritude aqui na Zona Leste, gente, isso é surreal, é gigantesco, é sem perspectiva, não dá para mensurar o que é isso. Só quem conhece, quem acompanha, quem já participou, quem já foi campeão. Hoje nós temos aí as Copas que deveram ser as mais famosas, Martins Neto, Copa da Paz, Pioneer, Copas recentes, a Pioneer é de 2016 para cá, olha isso. Uma Copa de 21 anos com 7 categorias, não é para qualquer um. Em cima do que o Ron está falando, vamos lá. O time vai completar 40 anos em outubro, são 21 anos de Copa. Metade da história do time
fazendo Copas. Desde a primeira já são 7 categorias ou começou com menos? Quem são os maiores campeões das Copas Negritude, os times que jamais paparam em todas as categorias? Bom, começou com menos categoria, né? Menos categoria. Por exemplo, da Master 40, nós temos aí o Arthur Alvim e o Ajax, né, se não me engano, né? É, de esportes, nós temos aí o Atalanta, é isso? Pode. Ô Zé, por que você não aparece aqui? Uma live com Negritude sem o Zé Roberto aparecer, malandro. Não, fala aí. Não, Zé, pelo amor de Deus. Não, tem deixa que eles trabalharem um pouquinho, tá? Antes... Pra quem não conhece, tá no close aí, Leandrinho. Esse é o Zé Roberto. Ele é o presidente do Negritude. Ele é o Sir Negritude. É, antes de eu falar, deixa eu apresentar o professor Bomba e o Daniel, tá? Daniel é um dos nossos atletas, tá? E o Bomba, que é o responsável pela base, tá? As categorias... Ô Zé, rapidinho, o Daniel joga de quê? Atacante. Mete gol? Uhum. As categorias que tem na Copa é o Sub-10, Sub-12, Sub-14 e o Sub-16, de responsabilidade do professor Bomba, tá certo? Na categoria esporte, aí é minha responsabilidade, junto com os demais todos aqui, tá? Na categoria Master 40, é o Japa e o Márcio, que não está presente. Master 50, já é o Luiz, o Álvaro, o Bidula e o Luiz Carlos, que não, o Zé Carlos. Zé Luiz, desculpa, o Zé Luiz que não está presente. Tá? Essas são as categorias. Quando começou a Copa, era só esporte. Tá? Em 99, começou o esporte e o primeiro campeão foi o Atalanta, do Jardim São Pedro. Logo em seguida, eles foram bicampeão e depois foi o Grêmio do Jardim Brasília. No Grêmio do Brasília também era uma seleção, tinha grandes jogadores, o Dodô, que estava no São Paulo, o Cachorrão, Edmilson, né, que jogava no Grêmio, então era só fera. E os grandes, a gente pode dizer que ninguém conseguiu o tricampeonato na categoria esportes. O Atalanta tem 2. Em 21 anos ninguém foi tricampeão. Não, tri não. O Atalanta tem 2, o Grêmio do Jardim Brasília 2. O Grêmio do Jardim Brasília é o vermelho e branco de Taipas ali. Não, é daqui. É o da Zona Leste. Ele tem 2, Lagoinha tem 2. Esses são os únicos times que têm 2 títulos. Tá, em 21 anos. Agora na categoria 40, que começou logo depois, tem o Atalanta, o Arthur Alvim tem 5, o Ajax tem 5, né? Esses são os maiores ganhadores, depois vem o Paraná com 4. Tá? É uma pancada. E o interessante é a memória do Zé para lembrar tudo isso, né? Não só os nomes do pessoal, mas os times e o número de títulos. Que você, assim, como eu falei no começo, a tradição é inegável, né? A grandeza também. E o que você acha que faltou, né? Não vou dizer faltou, mas talvez a filosofia de vocês levarem a Copa é manter essa tradição regionalizada e não ser uma... popular, uma Copa Popular que abrangesse, no caso, São Paulo inteiro, como é uma Martins Neto e uma Pioneer, com todo respeito a elas, que eu venero essas Copas. Mas por que você acha que a Copa Negritude ficou regionalizada aqui na Zona Leste? Olha, na verdade, o porco engorda na visão do dono, né? Nós tentamos uma vez fazer a Copa Negritude com sede na Zona Sul, na Zona Norte e na Zona Oeste e nós tivemos alguns problemas, né? Administrativos. É administrativo. Porque às vezes as datas não coincidiram nas finais, né? Teve time que teve que esperar uma outra etapa da Copa e isso aí gerou muito conflito. Então a gente prefere agora só duas sedes, que é aqui no Botafogo de Guaianazes, e praticamente é simultânea. Tem 3 jogos aqui de esporte, tem 3 lá. Tem 2 Master aqui, tem 2 lá. É tudo igual. E aí essa administração, tanto aqui quanto lá, tudo vocês que administram? Sim, nós temos o...
o parceiro, que é o Botafogo de Guaianazes, né? Ele tem o campo onde ele administra, ele que faz a tabela de lá, e a gente vai, o Japa e o Zé Luiz e o Luiz Carlos, para acompanhar e dar uma força para eles. O Negritude disputa a Copa Negritude, não? Sim, sim. Na verdade, teve um ano que a gente não queria disputar. No ano passado, nós não disputamos, não, no retrasado. Mas o pessoal nosso aqui falou, não, impossível, como o time da casa? Porque muita gente acha que favorecimento, mas não é. Tanto rola é isso. Que nós fomos campeão apenas uma vez, chegamos em duas finais, e esses times que jogaram nas finais, quando nós fomos campeões, ele disputa até hoje, e ele não reclama do resultado, que é o Tiradentes da Vila Curuçá. Como é que funciona essa parte de marketing do Negritude, devido à fama da Copa, à fama do time e todo esse misticismo que vocês têm? Olha isso, que coisa sensacional, camisa do Fina. Como é que funciona essa divulgação do marketing? Como é que é para, de repente, um cara que está assistindo o Papo de Várzea ter acesso a essas roupas? Como que é essa procura? Como é que vocês trabalham essa parte? Olha, o Facebook é cuidado pelo Japa, a Tati cuida do... Não, desculpa. O Instagram é com o Japa e a Tati com o Facebook. Tá? A Tati não está aqui hoje. Tá? E cada categoria tem o seu gestor. Tá? Ele que divulga, ele que faz o convite, ele que administra a sua Copa. Então nós somos 7 Copas independentes. Cada um cuida do seu quadrado. Loja física não? Não existe. Física é para o futuro, né? Loja física é um projeto, além do salão social aqui, nós temos essa outra parte aqui, que tem o nosso vestiário individual, tem o nosso bar, tem o escritório e o nosso futuro museu. Além do museu, vai ser a nossa loja. José, em cima da pergunta do Ron também, sobre disputar o próprio campeonato, eu percebo que o Negritude, justamente por isso, talvez, seja um time que não vai para muitos outros campeonatos fora, por ficar aqui também tão centrado nas Copas que organiza. Porém, vocês jogam a Martins, correto? Sim. A da Paz e a do Busão não jogaram? Sim, já jogamos. Não a da Paz, a do Busão já. A do Busão, a Pioneer não. Isto. Pioneer não. Qual a Copa, assim, de mais renome que vocês já chegaram mais longe ou que já conquistaram um título? E quais são os objetivos, assim, quando vocês conversam entre diretores, de planejamento, de ganhar uma outra grande Copa da Várzea de São Paulo? Qual que é o maior objetivo Negritude em nível de ser campeão, principalmente na categoria esporte? Olha, o Negritude, nós tivemos 3 belos anos na Kaiser. Chegamos 3 anos seguidos entre os 8, tá? Geral. Qual que geral foi a melhor campanha? Os 3 anos ficou entre os 8, perdeu nas quartas, né? No 95, bem no 96 começo. E 97, seguido. No que era da casa. O time praticamente daqui. Esse mesmo time, ele foi campeão invicto da Copa Leões, da Freguesia do Ó, não empatando nenhum jogo, ganhando todos. Inclusive, essa Copa Leões tinha... Nas quartas de finais, nós pegamos na Zona Norte, nós pegamos o 9 de julho. Ganhamos do 9, na semifinal pegamos o Jardim Elba, ganhamos do Elba. E na final nós pegamos o paulistano do Parque São Domingos, também ganhamos deles. Esse era um time só dos garotos daqui, não tinha gente de fora e não pagava ninguém. É uma das grandes conquistas essa. É uma das maiores conquistas do Negritude, esse título. Olha, teve também uma final que nós fomos campeão contra o Botafogo de Guaianazes no campo deles, fomos campeão deles e teve a conquista da própria Copa Negritude. Sim. E hoje? Esporte, né? Sim. A base não, a base tem vários títulos. Certo, e os veteranos também? O veterano também, o Master 40 só tem um título da Copa e o Master 50 tem esses, 3, né? 3 títulos. Tá, então Master pra concluir 50. Essa pergunta sobre conquistas e títulos, qual que seria a Copa hoje, menina dos olhos, para o Negritude? Olha, o Negritude nós estamos se preparando para o futuro, né? Enquanto muita gente gasta dinheiro em investimento, lógico, a gente acha justo, a gente vê alguns times faz grandes investimentos durante a nossa Copa, nós estamos investindo no nosso espaço social, porque é daqui que tem que sair a infraestrutura para disputar grandes títulos.
E aí, se a gente for falar em atualização, que é nada mais nada menos que é acompanhar o mundo, acompanhar as novidades, acompanhar a tecnologia e tudo isso, eu percebi nessa conversa até agora que é realmente, pela grandeza da Copa e pelas diversas categorias, é muita responsabilidade. Por isso que é bem dividido, cada um tem sua função, legal. E isso acaba, querendo ou não, freando um pouco também vocês saírem para disputar outras Copas, né? Imagino que sim. E essa grandeza e toda essa organização e todo esse trabalho árduo que é feito para manter essa Copa em pé, tantos anos a fio, faz com que vocês... fez com que vocês mudassem a visão, e é o que você está falando agora, porque a modernidade está aí, né? A tradição continua, precisa manter a tradição e acompanhar a modernidade. Então é um contrapeso muito grande tudo isso, né? E você saber onde você está pisando ali para poder estar no lugar certo é muito complicado. Muita gente pode falar assim, pô, mas com tantos anos de Copa, com tantos anos de existência, já era para existir uma série. É aí que a gente vai chegar nesse balanceamento. Eu aplaudo essa atitude de vocês, da diretoria, porque o trabalho que a gente está vendo aqui, que está sendo feito, isso daqui 5, 10 anos, cara, vocês vão ser uma das maiores potências em relação à estrutura de Copa, em relação à estrutura de social para receber as pessoas e de organização. Você acha que esse é o caminho para times que têm o mínimo que seria uma sede, uma base? Você acha que é besteira investir tanto financeiramente para disputar uma grande Copa e de repente conquistar um troféu, enfim, que vai parar por ali? O que você acha em relação a isso? Olha, a gente tem uma visão, acho que a maioria da diretoria compartilha. Lógico que todo mundo quer ter grandes times, ter grande visibilidade, mas isso não pode ser passageiro. Você tem que ter uma estrutura. Se você pegar num passado recente, eu gosto muito da Várzea, eu acompanhei a Várzea. Se você falar, o grande time que eu vi jogar na Várzea foi o Sapopemba. Hoje não existe. Você pega o Ressaca Clube. Quem viu o Ressaca jogar, dispensa comentários. Não existe. Você pega o Botafogo da Penha. Não existe mais. Por quê? Não tiveram o cuidado com a estrutura, tá? Teve outros grandes times aí, Galo de Ouro da Vila Alpina, tem eles, vocês conhecem também. E nós vimos tudo isso. Então a nossa preocupação justamente é essa, você ter uma base sólida, tá? Porque ninguém aqui, todos aqui são tudo trabalhadores, né? Só o Luiz que é aposentado, acho que o Marrom também já aposentou, o HP é aposentado, né? Então você vê, mas são todos, digamos assim, são todos trabalhadores, não dá para você tirar de casa para você manter um time. E hoje um time custa caro, um time de ponta custa caro. A gente sabe disso, tá? Nós temos um time, digamos assim, nós, o Peu que nos ajuda, os jogadores vêm porque gosta, não ganha, né? Até hoje nós... não pagam? Não, não paga. A gente dá ajuda da condução. E isso só o esporte, tá? Só o esporte. O resto não. O resto tem que pagar mensalidade, tá? Então a gente consegue não fazer um time vexatório. Se você pegar nós da Martins Neto, se você pegar o Marquinhos, fez uma live, o Marquinhos, ele era o técnico do Vila Isabel, quando o Vila foi campeão, o time a ser batido era o Negritude. Era o Marcos Gouveia? Isso, você pode perguntar para ele. O time da Martins Neto a ser batido era o Negritude aquele ano. Né? Nós pegamos o São Carlos com toda aquela esfera lá, só que o nosso era tudo garotada, que ninguém praticamente conhecia. Primeiro tempo virou 3-0 pro Negritude, tá? E todo mundo pensando que o São Carlos, né? E perdemos de 1-0 pro Vila Isabel nas quartas de finais, né, Pedro? E era o time a ser batido. Então nós ainda conseguimos fazer, porque aqui é um grande celeiro, Zona Leste é um grande celeiro, o nome do time ajuda, a amizade da gente ajuda, né? Porque é um time, não tem patrão, não tem os vícios, não tem nada, vem aqui para jogar. Ele não vai ser cobrado, ó, perdeu, vai ser cobrado de forma diferente, não. Perdeu faz parte, porque o time que não sabe perder não merece ganhar. Essa é uma das nossas filosofias. Você acha que essa mudança financeira, que como o futebol brasileiro se tornou um mercado de trabalho, atrapalhou um pouco vocês na montagem desse time competitivo?
Ah, atrapalha, sem dúvida, né? Sem dúvida. Mas também tem muitos times que é temporão, né? Ele vai lá em cima, né? Fica 2-3 anos, não tem jeito. Não tem jeito. Porque ele investe, você pega aí times hoje que às vezes gasta 5-6 mil por jogo. Né? Se você pegar num ano, 5 vezes 5 dá 25 no mês, 10 meses dá 250 mil. Isso não é fácil. Não precisa nem muito longe, Zé. Tem time que ganhou grandes copas recentemente que já não existe, já está parado. Tem time que ganha grandes copas que acabou o jogo, os caras vão embora e nem comemora o título. Os caras pegam o pacote. Não entendo isso, não é futebol pra mim isso aí. E muitos jogadores que nem, não vão nem pra sede comemorar, né? Os quem comemora na sede, de repente, o título são os diretores. Ele tem outro jogo. É muito louco. Tem que correr pra outro jogo. Fiz uma, sem querer sair um pouco do assunto, fiz uma final. Nosso amigo Miguel Cesário, da Blitz Esporte. Convidamos o campeão pra ir na segunda-feira fazer comemoração. Pô, um time é campeão aí. Aí eu saio da minha casa, vou pra Carapicuíba, pego dois busão, chego lá, os caras não foi. Cheio de desculpinha. Ah, tivemos que dar aquela, né, bigodada, né? Falei, pô, é time relâmpago. Time relâmpago. Montou, foi campeão, acabou. Uma pergunta que eu queria fazer pra vocês, porque vocês são daqui. É... um time que me surpreendeu demais nos últimos anos foi o 17 de janeiro. Chegou na final da Garanhão contra o Ratatá. Chegou na final da Martins Neto. Foi vice de ambas as copas. E aí houve um burburinho que o 17 de janeiro tinha parado. Isso é verdade, não é? Não, ele tá ativo hoje, né? Nosso amigo... Alan está ativo, ele teve problema pessoal dele, familiar, aí ele deu um break, mas esse ano ele já retomou. Tanto é que para esse ano ele ia voltar na Copa Negritude. Ah, legal. Então, vou saber porque eu fiquei triste, porque falar um pouco da... Japa, falar um pouco aqui, Japa, né? Japa, você que é o cara que cuida das redes sociais do Instagram, a gente comentou um pouco sobre essa questão. Como é que é você... É, 40, quantos anos você tem? Você é novo? 45. Tá na Negritude há quanto tempo? Ah, eu acompanho a Negritude desde a época de 90, mas de estar participando 3, 4 anos, né, Zé? Mais ou menos. Ah, 4 anos participando, mas acompanho desde então. Isso. É, como é que é, cara, gerir a rede social de uma entidade, né, de uma religião? Porque isso aqui pra mim é uma religião. Como é que é isso aí? Obrigado aí pelas palavras. É... cara, é assim, acredito que nós estamos já chegando aí a quase 2 mil seguidores, tá? Isso em 5 meses, vai, vamos chutar alto, 5 meses. Legal. Só postando coisas sobre Negritude, copas, base, esporte, 40, 50, 60 agora, né? E graças a Deus o pessoal, por ter esses 4, 5 meses, ter 2 mil seguidores, é capaz que, provavelmente o pessoal aceita a mentalidade do clube ou alguma coisa que o pessoal tá, né, positiva, tá sendo legal positivamente, né? E essa readaptação sem futebol, nós da TV Esportes conseguimos nos readaptar e estamos fazendo isso para movimentar. O Papo de Vars é um dos quadros, tem outro programa lá também, TV Esporte Clube, que rola semanalmente na TV Vila, e demanda, graças a Deus, aumentou muito. O programa começou uma vez a cada 15 dias, né, presidente? Começou uma vez a cada 15 dias, depois uma vez por semana, e hoje é todos os dias. Segunda a sexta tem o programa. Graças a Deus a gente consegue visitar a sede sem cobrar ninguém, sem custo. O nosso presidente Luizinho, agradecer mais uma vez publicamente, segura tudo isso no peito. É um prazer enorme. A gente se readaptou, então a gente vai visitando as sedes, contando um pouco da história, vai trazendo material, entretenimento para as pessoas que estão em casa, que gostam do futebol varziano. Como é que foi essa readaptação para você, que é um cara responsável por uma rede social que tem sim uma cobrança, porque se espera um feedback positivo disso. Como é que foi se readaptar essa pandemia sem futebol, cara? É um pouco complicado, porque o nosso Instagram normalmente é tudo sobre o futebol, né? Então, como não está tendo jogos, então a gente tem que caçar alguma informação ali, pegar uma informação aqui. E o nosso entretenimento também aqui depois dos jogos é uma coisa que todo mundo conhece, sabe que acabou o futebol de domingo, tem o samba, tem o DJ tocando, é uma coisa nossa prazerosa de todos, tá todo mundo junto, né? Então, era uma coisa que a gente divulgava, que hoje, infelizmente, espero que isso acabe logo, a gente vai estar novamente aí postando, fazendo todo o feedback do nosso clube aqui. Bom, galera, vamos fazer aquela pergunta que ninguém quer calar. O Negritude, a gente percebe, né, Rom? É um time que é muito respeitado, assim, tem muitas amizades entre os grandes, principalmente da Leste, que pra mim é a capital mundial da várzea. A Leste tem muitos times com muitas rivalidades ferrenhas. Porém, eu nunca vejo alguém falando, não, Negritude é nosso maior rival e tal.
Mas o Negritude tem que ter um grande rival, deve de ter um grande rival, amigavelmente falando, dentro de campo. Qual que é o time, historicamente, que o Negritude fez mais jogos grandiosos, que vocês gostam de jogar contra? Qual que é o clássico que, pro Negritude, qual que é o jogo clássico? Complicado falar, né? Ou alguns grandes clássicos? Não, é, realmente é complicado, porque os times de fora, eles vêm e eles querem ganhar, querem sair daqui com o... É, ele quer não. Como vocês dizem? É pérola do Mandiba? É, eles chegam aqui, eles olham e ele fala, vai ficar que lá em casa. É o quê? Eles querem levar para casa deles. Não, é, tudo bem. Só que aqui, a nossa rivalidade aqui na Coab sempre foi o Grêmio. Aí depois veio agora, que nem tem agora, o Santa Rita. Sim. Tem os outros. Os times daqui da Redondeza são esses. Que é da antiga. Clássicos, então, grandes clássicos. Grandes, porque dentro de campo é guerra. Mas tô... grandes amigos. Ah, não. Fora disso é samba. Sim. E cerveja. Pode continuar, filho. E concluindo essa parte histórica, citem alguns grandes nomes do time do Negritude. Grandes goleadores, grandes jogadores que representaram de verdade esse manto. Passar um pouquinho para lá. Eu vou tirar porque eu fico... Olha, quando você começou a live, você perguntou como nós construímos um grande time. Eu acho que nós tivemos a sorte, o Gapê até fez parte do time, o Negritude nasceu com um time forte, por coincidência. Não foi que nós contratamos todos aqueles amigos, né, por coincidência, todos jogavam bola e jogavam muito bem. Então, por aqui passou grandes jogadores. Se você for falar um ou outro, você vai esquecer alguém e vai deixar muita gente chateado. Porque é um time de 21 anos, 40 anos, né? E é um time que ele aprendeu a se readaptar. Por quê? Porque você fazia dois bons campeonatos, você perdia esses jogadores. E a gente recorria sempre à nossa base para formar um novo grande time. Tanto é que naquela Martins Neto nós conseguimos surpreender. Por quê? Porque era tudo garotada nova, ninguém conhecia. Ô Zé, mas assim, tudo bem, a gente entende que para não deixar faltando um ou outro, mas cita então com uma forma de homenagem o grande goleador da história do Negritude. Olha, a gente tem uma referência, o Tecão, né, que foi um amigo nosso que começou. A gente pode dizer que ele fazia muita diferença dentro de campo, mas ele era volante, mesmo assim ele... O Negritude com ele era diferente, com ele jogando, tá? E, mas por aqui passou grandes jogadores, o Dodô que jogou no São Paulo jogou no Negritude, né? O Paulo Marques jogou no Negritude, Esquerdinha jogou, hoje... O Naldo, que está na Espanha, lá no Espanhol, jogou Negritude. O Ronaldo, o Edilson, que está nos Estados Unidos, que jogou um bom tempo no Corinthians. Tive a felicidade. Edilson, a Muralha Negra, quando ele foi para o Mato Grosso. Né? Eu tive, de tanto gostar de futebol, tenho meu filho, que hoje a gente pode dizer que é um sucesso na Tailândia, é o segundo maior goleador da Tailândia, né? Então a gente... Herbert. Isto. Tá? Ô Zé, só para concluir essa pergunta sobre jogadores, grandes nomes, seu filho, ele joga em qual time? Ele é, hoje lá ele tá no... É Muang Thong. Muang Thong, boa sorte. Seu filho chama-se? Herbert Fernandes. Herbert, e você jogou? Joguei no Negritude. Qual posição? Meia. Era mesmo? Era a criatividade do time? Não, sabia um pouquinho. Ô, Negrão! Negrão não escondeu, Negrão escondendo o jogo aí, Marrom? Eu era meio nervoso, eu era meio, sabe, esse cara vai sair, eu tirava fora. Mas o Zé gostava de jogar debaixo da perna. É, por favor, vai lá. Fala um pouco do seu trabalho, certo? À frente do time, da categoria, desde quando que você tá no Negritude? Acho que nasceu aqui, né? É, a Negritude do esporte, eu sou o mais velho, né? Apesar de ter 34 anos, eu sou o mais velho, né? É, já passaram muitos e eu fui o que fiquei. E eu, nessa parte, eu ajudo o Zé
a chamar os meninos, né? Que nem o Zé tava falando, que a gente consegue montar bons times, porque por conta que a gente traz só amigos de verdade, né? Então, nenhum deles cobra, tipo, valor exorbitante pra vir jogar pra gente. Vem jogar porque gosta de verdade do Negritude, sente-se bem acolhido aqui dentro do Negritude. Então, a minha parte, tipo assim, eu tô na transição, tipo, de pro esporte eu tô velho e pro veterano eu tô novo. Então, eu tô nessa transição de jogar pro esporte e pro quarentão. E aí eu fico tomando conta junto com o Zé e deixo os meninos mais à vontade para poder estar jogando. Mas ele é responsável, um dos responsáveis por esse troféu ali, tá? Foi o nosso último grande título, né? Já faz tempo, 2008. Ele fazia parte desse time. Qual que foi essa Copa? Essa aqui foi 2008. Copa do Negritude. É aqui mesmo, 2008. Fomos campeões em cima do Tiradentes. Não, tô falando de 2008. Foi 2008. Os remanescentes é ele e o Nuga, né? Jogava de quê? Direito? Avançava? E aí, como é que tá, Leandrinho? Leandrinho que é o nosso... Ah, tá suave, então. Zé, e já rolou, hoje acontece muito no futebol moderno, em algumas copas, de algumas uniões, né, de times. E eu imagino que, pela grandeza do Negritude, e por tudo que vocês construíram, já rolou algum convite, assim, para disputar alguma copa, unificar com algum outro time, não? Fazer uma junção com outro time para disputar uma Copa? Isso. Não. O Negritude, ele tem uma meta de disputar por ano a categoria esporte, 3 a 4 competições só por ano. E tá? Vocês focam em Copas regionais, Copas daqui? Olha, esse ano nós estamos na Real Esporte, nós estamos na Copa Tiradentes. Que é uma grande, duas grandes copas. Tiradentes do Curuçá, íamos disputar a Martins Neto e a Copa Negritude. Que, até porque a facilidade da Martins Neto ter a sede na Zona Leste, isso facilita a logística para vocês também, né? E aí, vindo para essa modernidade, para os dias de hoje. Hoje a Copa mais queridinha, mais popular é a Copa Pioneer. Sim, né? Sem dúvida. Uma Copa de 4 anos de existência, começou em 2016. Tem desejo de participar algum dia, de... sei lá. Lógico, é como nós falamos, né? Nós estamos se estruturando, é um time de nome, de grande porte. O Marrom esqueceu, em 86 o Negritude foi o time que teve mais vitória no desafio ao Galo. Sério? Tá? Foram apenas 6, mas pela dificuldade do torneio. Na época o Scott estralava mesmo. E nós só perdemos de 3-2 pro Metalonita, com Alfredo Mostarda, com todos, sabe? Foi 3-2. Você é louco. Então foi ali, sabe? Era um time que... Então você tem toda uma história, todo um passado que você não pode envergonhar. Chegar numa Copa, que você sai daqui, é uma distância grande, chegar lá e fazer um bom papel. E aí bate de frente com a filosofia de vocês de não pagar jogador, de montar um time competitivo para poder disputar. A gente sabe que ali são só gigantes, e gigantes no sentido financeiramente, principalmente falando, que são jogadores que são pagos, né? Que aí lá é totalmente centrado o mercado, tanto da Copa Pioneer, da Martins Neto, as grandes copas hoje, na maioria das grandes copas é assim, e virou um mercado de trabalho. A gente não acha isso ruim, a gente até acha sensacional, porque diversos pais de família dependem disso, mas isso pode, isso também limita vocês a, de repente, não entrar de gato no navio, né? Porque, pô, são 40 anos de história, vou colocar o Negritude lá no Dorotea, lá no Santa Amélia, pra jogar, vou atravessar São Paulo para levar um time mais ou menos, tomar uma peia lá, tomar um monte, é complicado, né? Você tem que se adequar, é isso que nós estamos fazendo, tá? Eu acho que a gente tem uma estrutura pessoal, né, corporativa, digamos assim, de pessoas, né, de staffs, muito grande. Tanto é que o Bomba tem a equipe dele só para base, né? A equipe menor que nós temos aqui é a equipe do Japa, que é do Quarentão,
O esporte nós temos umas 10 pessoas que cuidam, o 50 e o 60 também. Tá? Então nós temos um grupo de mulheres, que nós temos as poderosas, olha que só. Todos os eventos aqui, elas que cuidam. Então bacana. Nós temos um corpo de pessoas muito grande. Então com isso aqui pronto, eu acho que a gente tem tudo para criar uma estrutura e fazer grandes times que possa representar bem em qualquer lugar. O objetivo, óbvio, que o futebol varziano é manter-se nele, manter essa tradição, mas por algum momento em toda essa história, desses 40 anos, passou pela cabeça, pela sua, de algum diretor, buscar algo maior, de repente profissionalizar o Negritude? Não, de forma alguma. A gente acho que não tem esse pensamento. A gente, pelo contrário, a gente forma jogadores, né? A gente forma jogadores, isso é o papel do Bomba, e a gente até apresenta os garotos, tanto é como eu falei, temos vários garotos que teve sucesso aí jogando profissionalmente, mas esse não é o nosso papel. José, em cima do que você falou das mulheres aqui do Negritude, sensacional no último congresso, aqueles vestuários africanos, animal, faz a diferença isso. E o caldinho de feijão também, Ave Maria. De lá pra cá, grande jogo seu na história do Negritude. Aquele jogo pode ser uma derrota, uma vitória, um título, uma perca. Um jogo que você vai dormir e fala, porra, nunca vou esquecer. De cada um. Vamos lá, um. No começo do Negritude, os grandes embates eram a Negritude e Bela Vista, né, do Inhocuné, que hoje é extinto, né, Zé, Bela Vista? Eram os jogos contra eles, era fera. Que o meu foi Martins Neto, Negritude e São Carlos, né? Acho que a gente viu como o patinho feio da competição a semana toda, nego falando que a gente ia tomar um sacode, que ia ser tanto pro São Carlos, e acho que dentro de campo a gente não falamos nada, né? Só procuramos focar no jogo. E tava esperando o dia do jogo, né? Ansioso. Aí no dia do jogo, nada de salto alto, entramos e fizemos uma bela partida. Meu foi um jogo que eu não esqueço. Sempre falo desse jogo. Foi uma Copa Arthur Alvim. Não lembro do time, né? Que a gente jogou. Mas nós jogamos com 9. E ganhamos esse jogo, era uma semifinal, inclusive foi um jogador nosso, o Juarez, fez uma jogada na linha de fundo, em cima do lateral, ele deu um chapéu de carretilha e o Ari veio e fez o gol. Esse foi o maior jogo que eu não esqueço. E aí? Aqui. Você. Não, o grande... Foi contra o meu rival maior, que é o Grêmio, que eu fiz um gol de cabeça em cima do Cal, que hoje é um dos nossos jogadores também. Que ano? Que ele é... O Cal é preparador físico do Palmeiras, né? Que ano isso? Isso foi em 89, 9, 8, 89. E a memória dos caras? Aí que acontece? Eu jogando de lateral, fui artilheiro do campeonato. Caramba, cara. Mas é por causa disso, é por causa do Zé Roberto, porque o Zé Roberto chegava na frente do gol assim, não fazia o gol não, ele voltava e dava pra alguém, ó. Garçom. Não, garçom nato. O negócio desse é ver uma perninha aberta e jogar dentro. Era bem, Zé? Era idoso demais. E eu jogando de lateral, só vinha de lá de trás e os caras falavam, só chuta. Era elemento surpresa, assim, elemento surpresa. E eu fiz esse gol em cima do Cal, e o Cal, pô, o Cal tem 1,90m. E eu desse tamanhozinho fui lá. Aí o cara falou, tá vendo? Lateral, cara, direito também, mano? Lateral direito. Igual Nelinho. Ah, era terrível, era meio chato. Mas eu batia muito. O pessoal que não gostava, porque. Mas foi esse, foi um grande. Nossa, foi fora de série isso aí. Marcos. Você, Japa. Bom, meu foram dois jogos. O primeiro foi a nossa estreia do Quarentão aqui na Copa Alvim, que a gente jogou contra o atual campeão da Copa passada, que era o Atlético Camusina. Primeiro jogo da Copa com o campeão da Copa passada. 4-1 pra gente. E o segundo foi no campo do Tossan, ali no Itaim. Uma semifinal contra o Botafogo de Guanazes, 3-1 pra nós. Bom, eu não joguei, né? Mas eu acho que a grande fase do Negritude, que é uma memória, foi a fase que ele disputou o desafio ao Galo, né?
que isso está realmente está na história, e inclusive até no Museu de Futebol a gente conseguiu já resgatar um pouco dessa história. Então eu acho que o desafio ao Galo foi um grande desafio para a Negritude e uma grande conquista, né? Para o senhor que viu tudo isso, acompanhou tudo isso, jornalisticamente falando também, para você, qual foi a maior Copa de todos os tempos do futebol amador? A maior Copa? Maior, e eu estou dizendo não em tamanho, estou dizendo a mais expressiva. A mais expressiva eu acho que foi o Desafio ao Galo e a Copa Kaiser. Desafio ao Galo e Copa Kaiser. Porque a Copa Kaiser ela trouxe uma ênfase muito grande para a Weiser, né? Na realidade, todas essas que estão aí hoje, grandes partes das grandes Copas que estão aí, se espelharam muito na Copa Kaiser, né? Então a Copa Kaiser tem uma relevância muito grande. O senhor acha que essa monetização, né, dos times, dos jogadores, a grana alta envolvida, CDCs e aí acabando os terrões e agora tudo grama sintética, toda essa tecnologia. O senhor acha que você que acompanhou isso desde lá de trás, perdeu um pouco o amor, perdeu um pouco a essência? Perdeu um pouco a paixão, perdeu um pouco o amor que você tinha na Várzea, né? Porque a Várzea é uma paixão, né? Grandes times da Várzea. Isso, antigamente você ia jogar Lagoinha, Classe A, você falava, um belo clássico, né? Eu acho que o dinheiro, essa monetização, como você falou, acabou muito com a Várzea, entendeu? Acabou muito. E a gente vê aí, aqui, na Copa Negritude, teve um ano aqui que a gente fez uma final na véspera de carnaval, no dia de carnaval, sábado de carnaval. E nós conseguimos reunir 5 mil pessoas aqui. Nossa! Entendeu? 5 mil pessoas num sábado de carnaval. Então você vê a paixão que tem a Várzea, né? Tá certo. Passa. Bem, vamos lá. Eu sou o menino novo da diretoria aqui, né? Eu sou o menino mais novo aqui, né? Eu sou o integrante mais novo da diretoria, né? Eu tô um ano e meio aqui, né, Zé? Fui convidado pelo Zé por um projeto social que eu faço no futsal. E falar em jogo, eu tenho dois, né? Eu tenho um jogo Sub-12, que nós jogamos muito, viemos um campeonato muito bom. Infelizmente, um dia que a gente chutava tudo e a bola só batia na trave, e a gente tomou um gol muito bobo, e aí saímos na semifinal, né? Isso foi o ano passado. Que Copa foi essa? Copa Negritude. Copa Negritude contra quem? Categoria Sub-12. Sub-12? Clássico. Sub-12. Foi contra um quem? Foi Negritude e Botafogo. E o legal disso tudo, desculpa te cortar, mas Sub-12 e essa química, essa mística, esse clássico, essa rivalidade, né? Encarna, já desde pivete. E o Sub-10, que era uma coisa que o Zé Roberto não queria, eu bati o pé que eu quero, e aí eu consegui convencer ele em colocar essa categoria Sub-10 no campeonato, que não tinha, né? Era só Sub-12, 14, 16, né, Zé? Eram três. E pra mim foi a categoria mais prazerosa, glamurosa da categoria de base, né? E afinal, Negritude e Elite, eu fiz uma estratégia com o Zé de colocar o jogo da final do Sub-10 antes do Esporte, para pegar a galera que estava chegando para torcer pro Esporte e a galera do Quarentão, que estava saindo, e o campo ia estar cheio, ia ser bacana para a criançada. E de verdade foi um jogo muito empolgante, foi 1-1, empataram faltando 5 minutos, foi para os pênaltis, e foi muito bacana, foi um jogo muito marcante para todos nós, para mim muito mais, que meu filho estava no time adversário. E aí para mim foi um jogo muito marcante. Você consegue entender a grandeza disso? Você consegue, você... Pega aqui. Você consegue entender a grandeza disso? O cara falar que os dois jogos mais importantes da vida dele é um Sub-12 e um Sub-10. E fazer uma final contra o filho, mano. O filho, meu filho fez o gol do empate, eu não pude comemorar, porque foi contra o meu time. E eu ganhei,
eu fui campeão, né? Ele foi vice-campeão. O abraço que eu tive nele depois, eu pedi desculpa por não estar ao lado dele na hora que no pênalti, né? Na disputa de pênalti, ele perdeu um pênalti. E eu não estava do lado dele para dar o ombro, para confortar ele forte, nessa dor dele. Forte. Mas foi um jogo muito marcante para mim. Chega a emocionar. Zé, e aí, você? Só reforçando mais um pouco o que ele falou, você imagina a família, né? Porque estava a mãe, estava a tia, né? A esposa do Bomba faz parte aqui, do, né, projeto, né? Ela que cuida, ela ajuda ele a cuidar das crianças, tanto aqui como do Sem Opção, que é o outro projeto dele. Então você imagina toda a família dividida. Ele faz o gol do empate e depois ele perde o pênalti na decisão dos pênaltis, né? Você imagina o clima como que estava. Mas é coisas do futebol. Agora, da minha parte, eu posso enumerar grandes jogos do Negritude durante esses 40 anos, né? Negritude, Estrela da Catarina, né? Podemos dizer assim que jogamos três vezes, e o Negritude não é briguento nem nada, mas três vezes não terminou, né? O jogo, uma foi na semifinal da Copa Black, né? Semifinal da Copa Black, o Estrela estava ganhando de 1-0, e teve um pênalti pro Negritude, eles não se conformaram, aí gerou aquela confusão toda, mas entre eles e a organização, né? E o jogo não terminou. Depois tivemos um amistoso aqui, também não terminou, e um amistoso no antigo campo, que o campo não era aqui, era no centro da Coab. Também esse jogo também. Temos grandes amigos lá, o Lima, sabe? Mas quando jogava Negritude, Estrela da Catarina, né? Teve Chulapa esse. Chegou a jogar algum jogo desse? Não entendi. Chulapa jogava pro Estrela. Jogava pro Estrela. Chulapa, o Murici, né? Outro grande jogo que eu posso lembrar, mas nessa época eu ainda jogava, né? Agora, como tomando conta, eu acho que foi as quartas de finais Negritude e 9 de julho da Casa Verde. Nas quartas de finais da Copa Leões, o Afanásio é meu amigo, mas eles vieram com 5 ônibus e nós fizemos um gol para cada ônibus dele. Então a gente tira um barato até hoje, né? O Afanásio tá na igreja agora, tá mais tranquilo. Agora ele tá na igreja. Tá, eu acho que teve grandes jogos o Negritude durante esses 40 anos. Zé, bom, a gente estourou o tempo, a gente costuma gravar 50 minutos, mas assim, é muito gostoso, assim, foi uma live muito top, foi muito informativo, foi uma aula. Hoje eu tive uma aula aqui, até alguns dados momentos me emocionei. Isso, só para deixar bem claro para você que talvez não entenda o nosso projeto, Papo de Várzea, juntamente com a TV Esportes, agora junto com o Fino, junto com a gente aí, a nossa ideia e o nosso objetivo não é angariar fundos, ganhar dinheiro, não, cara. A gente quer mostrar essas histórias que estão guardadas às sete chaves e que muita gente não tem acesso. As pessoas às vezes ouvem falar de um Negritude, de um Ratatá, de um Botafogo de Goianazes, de um moleque travesso, de um Pioneer, do 9 de julho, do Inajar, e não sabem como que é como que aconteceu, como que nasceu, como que é para manter um time desse em pé. Então o nosso objetivo, o Papo de Várzea, é trazer para você informações, trazer essa história, você entrar aqui dentro, sentir essa energia, sentir essa mística, conhecer essas pessoas, fazer amizade com esses caras. Hoje, como vou repetir, tive uma aula aqui de futebol varziano, estou lisonjeado, realizado por ter gravado com esses caras, assim como foi quando foi com a Ajax também, e como vai ser quando a gente gravar com o Botafogo de Goianazes. São times que eu sempre admirei e o prazer foi, enfim, inenarrável. Zé, de lá para cá eu gostaria que você agradecesse e fizesse as considerações finais um por um. Olha, só tenho a agradecer TV Vila. TV Vila. TV Vila, né? Eu sempre, TV Vila. Se falar TV Vila, o presidente se arrepia todinho. Sério, é TV Vila, né? TV Vila, perdoa a ignorância, tá, Luizinho? Perdoa a TV Vila, daqui pra frente vou aprender. A gente só tem a agradecer a visita de vocês. Gostaria de contar tanto com vocês, o Fino já veio aqui, mas numa final pra vocês prestigiar também. Com certeza. Porque... vem na final do Negritude, porque quem gosta de futebol? Porque você vai ver as crianças sub-10, sub-12, sub-14, sub-16. Quem gosta dos mais velhinhos, quem gosta daquele futebol da antiga. Vamos firmar um compromisso, então, presidente. Na final que tiver, a gente vem e transmite todas as categorias.
ao vivo. Beleza, opa, firmado. Porque é tudo no mesmo dia, né? O Bomba tá brigando comigo aqui, que ele quer fazer as crianças no sábado e deixar o domingo só para o Master e o esporte. E aí a gente vai ver, porque é puxado também, né? Porque a gente começa o primeiro jogo às 8 da manhã, o primeiro jogo das crianças, e vai terminar o esporte 5 horas da tarde. Não, mas tem uma cervejinha, né? Uma aguinha gelada, tem, tá tranquilo. Tem, isso não falta, carninha. Isso não falta. Né? Não falta em termos, né? Porque dependendo, nós já tivemos aí às 2 horas da tarde, sair correndo aí todo mundo atrás de cerveja, porque são 7 finais, né? Então é complicado. Bem, eu queria agradecer a vocês aí a oportunidade, né, de estar mostrando aí a camisa e o nome Negritude, né? É, e, meu, continuar mostrando o que é a Várzea, né? Sem valores, né? Mostrar os valores da Várzea, o que eu quero dizer assim, é sem precisar ter valores. Só para concluir, seu filho está jogando com você agora? Meu filho joga comigo, mas... É, não, ele joga comigo, ele joga. É que foi um... Não, ele está no Elite e no Santo André, né? Hoje ele está no Santo André, né? Categoria sub-12, né? Ele conseguiu se elevar um pouquinho. Tá bom, mas eu quero agradecer e continue aí valorizando a Várzea, que a Várzea é onde, eu acho que é o berço de todos os jogadores, né? Onde dá fruto para todos os jogadores aí, tá bom? Bom, pessoal, eu parabenizo vocês pelo trabalho que vocês estão fazendo, hein? Muito bom, hein? Isso é realmente um avanço para a Várzea e para toda a comunidade, entendeu? Agradecer a presença de vocês. E além da final, vocês estão convidados, porque o Negritude faz 40 anos. Depois que passar essa bagunça aí de pandemia, se Deus quiser, a gente vai poder fazer uma festinha, né? Estaremos aí, com certeza. Japa? Bom, pessoal, primeiramente agradecer a vocês, né, pela visita, por estar expondo aí a nosso clube, né? E o convite está feito para vocês também, já foi feito por todos, espero que você esteja aí na final. Vocês vão se surpreender, porque já teve final aqui com 10 mil pessoas, né, Zé? Estava contando mais ou menos. Santa, né? 8 mil pessoas aqui, dia chovendo, aquela loucura, mas pegando fogo aqui por fora. Quem gosta de Várzea, a Raiz, acompanha a gente que a Raiz está aqui, beleza? Agradecer, presidente Tevila, vocês. Parabéns pelo trabalho. Espero que quando vocês voltem, as nossas meninas poderosas, que são as mulheres dos nossos jogadores da Velha Guarda, aí você vai ter vocês já vieram, vão saber o que é a festa que a gente faz. Vai rolar um samba, rolar um churrasco, e vocês podem ter certeza que vocês já são da família, tá? Obrigado. Obrigado, tá? Esse trabalho que vocês estão fazendo é muito bom, tá? Demorou, eu acho. Nós ficamos agradecidos por vocês terem colocado o Negritude na lista de vocês para esse trabalho. E para a gente mostrar também o que a gente faz, tá? O que a gente pretende fazer para o futuro. Porque o importante é o futuro. Você precisa, eu sempre achei, sempre quando eu vim para o Negritude, todo time tem que ter uma casa. Se todos os times antigos pensassem nisso e tivessem uma casa, a Várzea não estaria desse jeito. Primeiro é estrutura e pense no futuro, porque nós vamos e o nome precisa ficar, tá? Obrigado, gente. Obrigado mesmo por vocês mostrarem para São Paulo e tomara para o Brasil, para o mundo, esse trabalho. E como que é a Várzea, não é? A Várzea não é brincadeira que nem muitos repórteres falam, que eles, repórter metido das grandes emissoras. Fala, a Várzea é uma bagunça. A Várzea não, a Várzea é mais organizada do que o profissional, tá? E muito mais respeito. Porque uma entidade respeita a outra. Um torcedor respeita o outro. Um torcedor vê a camisa do outro time, ele não vai rasgar. Ele vai perguntar, quanto que é a sua camisa, que a sua camisa está bonita, eu quero ter uma camisa sua, você me dá? Se não der para dar, eu compro.
Isso é lindo. Obrigado. Valeu. Agradecer o trabalho de vocês, né? Tá mostrando um pouco do que é o Negritude, né? E o que é ser Negritude, né? Então, parabéns pelo trabalho. E como todos falaram, né? Esperamos vocês aqui. Com certeza. Obrigado ao Tevila por mostrar essa parte da várzea, né? Que às vezes é muito poucas pessoas conhecem. E no caso hoje, o Negritude. Vocês estão vendo uma particularidade do Negritude. Então, viva a várzea, vida longa a várzea, gente. Obrigado a todos vocês. Tá certo. Fino da bola, considerações finais. Resumo. Toda vez que eu venho aqui, cada vez que eu venho mais, eu me torno mais Negritude ainda. É um time que eu tenho no coração, já na várzea. E continuem sempre assim, a filosofia e a ideologia de vocês é diferenciada, né, Rom? De outros times que a gente vê, com todo respeito. Aqui é muito mais que um time de futebol de várzea. É diferenciado, é místico. O maior prazer de estar aqui com vocês. Bom, queria agradecer toda a diretoria, desejar muita sorte para vocês, que Deus continue abençoando essa história de vocês. Vocês são sensacionais, eu já admirava, agora virei fã, vocês ganharam mais um torcedor. Estarei aqui quantas vezes eu puder estar e enfim, só queria agradecer meu de coração. Foi um prazer poder ouvir cada história, cada declaração de vocês. Eu aprendi demais hoje, vou levar isso para a vida e... gostaria que vocês fossem eternos. E para finalizar, vamos nos colocar de pé, vamos dar uma salva de palmas para esses caras que eles merecem demais. Esse foi o Papo de Várzea com o Rom Borges e Fino da Bola aqui no Negritude. Tchau!